E vamos de speedrun de Wikipédia. Mais uma vez, a gente vai ter que sair de Louisiana. E só pelos links que estão aqui no texto, a gente vai ter que chegar em umidade. Quanto tempo será que vai levar isso? Mano, da outra vez eu fiz tudo errado, a galera me xingou nos comentários. Tudo bem, eu aceito. Então é o seguinte, temos regras aqui pra ser seguidas. A gente só pode clicar em link que tá no corpo do texto aqui, não pode vir nesses links aqui de baixo, porque senão fica muito fácil, né, velho? Tipo, coisas relacionadas, tá ligado? Controle e autoridade, sei lá o quê. Senão fica fácil de achar, porque tudo pertence a alguma categoria que chega em outra coisa. E a gente não pode usar esse botãozinho safado aqui de cima. Minha cabeça tá em cima dele. Esse aqui, o botão de voltar. Totalmente proibido, a gente só pode ir pra frente. Gerei esses dois prompts aqui com o gerador de prompt de Wikipédia. Graças a Deus tinha em português, né? Louisiana, o estado dos Estados Unidos. E a gente vai ter que chegar na umidade, que eu descobri que pode ser escrita com H, inclusive na Wikipédia é escrito com H, e durante minha vida inteira eu vi pessoas sendo julgadas por escrever umidade com H, falando, eu tô é mó burro, velho, isso aí é humildade que escreve com H, mas não, o português europeu é com H. Eles são mais burros por causa disso? Não sei. Deixa aí nos comentários sua opinião. Vamos começar então, já vou separar aqui o meu cronômetro, é 3, é 2, é 1, e começou! Mano, pra chegar na umidade a gente vai ter que ver alguma coisa de rio. Vamos pegar um rio aqui. Tem que ter um rio na Louisiana. A gente tem que chegar em geografia, rios. Pronto, rio. Rio tem a ver com água. Água doce, curso d'água, mar. Água doce vai ser um tipo de água, com certeza, né? Litro. Água vai falar da umidade. Moléculas de água, substância química. Vapor. Vapor tem muito a ver com umidade, não tem? Evapotranspiração. Umidade relativa é um tipo de umidade que... Não vai ter umidade aqui, eu só posso ir pra frente, daí ferrou. Pressão parcial da água contida no ar. É meio que isso é a umidade, né? Pressão do vapor. Evaporação, a gente já entrou? Não. Temperatura, ebulição, vaporizar. Porra, por aqui embaixo seria muito mais fácil, né? Vamos entrar na evaporação. Vamos entrar no... Cara, tem que ter a ver com água. Eu acho que eu vou voltar pra pressão do vapor. Condensado, condensação, vaporização, daí fudeu. Que só tem ver também aqui. Perdi. Umidade, tava na foto. Nice. Peraí. Pause, vamos dizer que foi 1,25. Cara, mesmo com todas essas regras, eu ainda cheguei mais longe. Eu fui mais rápido do que qualquer outra que eu fiz no outro vídeo. Não que eu tenha treinado, tá? Eu não passei anos aqui treinando speedrun de Wikipédia. Não que você saiba, pelo menos. Mas acho que eu dei sorte nessa. Foi muito fácil sair de Louisiana, achar um rio, achar água. E a água tinha tudo a ver com umidade. Vamos gerar prompts novos pra ver o que que ele me traz. Verbo reflexivo. Daí fudeu, mano. Eu nem sei se tem isso na Wikipédia brasileira, né? Eu espero que não. Nossa, graças a Deus não tem. Vamos ter que puxar outra coisa aqui. Butão é um país, né? Butão tem em português. E a gente vai ter que sair do Butão e chegar na prensa. Printing press, é prensa, não é? Prensa móvel. Putz, logo a móvel, mano. Se fosse a fixa, era fácil de achar. Tá bom. Vamos então começar aqui. Começou. Butão, eu acho que eu quero chegar na parte de cultura deles. Não tô nem aí pra história. Feudal, geografia, demografia, política, economia, educação, cultura. Cultura vai falar alguma coisa do jornal, será? O jornal do Butão. Regime feudal, só tem feudalismo nesse lugar, mano. Não, aqui não vai ser bom. Economia, cigarros. Putz, acho que eu vou pro cigarro. Doenças congênitas, fumar que é prejudicial à saúde, expectativa de... Países em desenvolvimento. Meu Deus, por que que eu cheguei aqui? Industrial, talvez chegue na prensa, mano. Matéria-prima, Inglaterra. Inglaterra é um país que tem bastante jornal. História, idade moderna. Quando tiver... Ah, talvez a prensa foi inventada aqui. Não, acho que foi na Alemanha, o cara, não era? Cadê a cultura, mano, desses caras? Estrutura, ciência e tecnologia. Coisas inventadas na Inglaterra. Cinto de segurança, o hovercraft. Porra, daí tá brincando. Computador, aspirador, computador moderno, elasticidade, mecânica, ferrovia, locomotiva a vapor, ratoeira. Mano, eu tenho que chegar na Alemanha. Vai ser o jeito, né? Ah, velho, Robert Hooke. Como é que eu vou chegar na Alemanha daqui? Países vizinhos. Chegar na Europa, né? Europa. Reino Unido, Mar Celta. Canal da Europa Continental. Europa Continental tem alguns países, como por exemplo a Alemanha. Europa. Aqui, ó, vou conseguir clicar na Alemanha daqui. Alemanha, chegamos, algumas invenções da... Mas será que foi na Bélgica? Eu não tenho tanta certeza. É, o Grambel era da onde, mano? Porra, esse nome não é muito alemão, não. Talvez tenha sido na Inglaterra mesmo. Na Holanda. Eu acho que foi na Holanda. Calma, vamos só checar aqui. Ciência e tecnologia. Ou ele era... Putz, será que ele era americano, velho? Não. Cadê o desgraçado do Grambel? Prensa móvel!
Nice! Foi aqui mesmo. Sabia que tinha alguma coisa de Alemanha, velho. 2,50, deixa eu voltar pra ver o que que tava escrito. Aqui, ó. Não era o Grambel. O Grambel do telefone. Ainda bem que eu me confundi. É o Guten... A Alemanha tem sido lar de muitos famosos inventores e engenheiros, como Johannes Gutenberg, inventor da prensa móvel. Cara, o Grambel é do telefone. Graças a Deus eu não fui pro Grambel, porque o nome dele não tem nada a ver com alemão mesmo. Vamos tirar mais prompt aqui? Nossa senhora, velho. Federação Industria Musicale Italiana. Isso não vai ter em português, nem fudendo. Ah, tem. Federazione Industria Musicale Italiana. Eu consigo pular pra Itália, isso vai ser tranquilo, porque da Itália o céu é o limite. Puta que pariu. Aston Villa FC, time de futebol britânico. Nossa senhora, velho. Meu Deus, a gente vai ter que... Tá, eu já sei por onde começar. A gente vai fazer aquele caminho maluco, né? É 3, é 2, é 1, começou, vamos pra Itália. Da Itália a gente vai pra Europa. Da Europa a gente vai pra Inglaterra. Cadê a desgraça da Inglaterra? Grécia Antiga, Berlim, Estados Unidos. Por que que os Estados Unidos tá nessa página, velho? Reino Unido, beleza. Vamos achar a Grã-Bretanha. Também tem a Inglaterra. É um time da Inglaterra aquele, né? Daí a gente desce pra futebol. Futebol, esportes, né? Provavelmente vai ter uma parte só de esportes. Saúde, transportes, cultura, folclore, culinária, artes visuais, literatura, música, cinema, esportes. Futebol de associação. Calma. Não, a gente vai ter que... Aqui, ó. Times como Liverpool, Manchester... Vamos entrar... Aston Villa FC. Acabou, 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 acabou. Porra, é um time famoso pelo jeito, hein? Aston Villa FC. Tranquilíssimo, hein? Caraca, eu nunca tinha ouvido falar nesse time. Aston Villa. É de segunda divisão? Sei lá, não joguei FIFA o suficiente. Porra, eu tô muito bom nisso. Mesmo seguindo as regras. Que regra eu esqueci? Será que não pode fazer em menos de 2 minutos? É proibido pela lei? Vamos tirar mais aqui. Esse foi fácil. Mohamed Ibn Musa Al-Khwarizmi. Quem é essa pessoa? Al-Khwarizmi. Meu Deus, eu acho que é isso. Cara, curioso pra ler o que foi esse cara, mas o tempo vai ser difícil aqui. Porque provavelmente eu vou sair dele direto pra Bagdá, velho. Não vou nem ler. Ciclo de vida de um software. Puta merda, eu espero que não tenha em português isso, que senão ferrou. Temos em português. Ciclo de vida de liberação de software. Então, saindo do Al-Khwarizmi, inventor da matemática. O que ele foi? Matemático, é isso aí, mano. Então, 3, 2, 1... Calma aí, deixa eu só ler de novo o que que é isso. Ciclo de vida e liberação de um software. Já sei. 3, 2, 1, foi. A gente vai pra matemática. E agora a matemática, a gente vai pra computação... Matemático. Aqui, matemática. Beleza. Computação, computação, computação. Cadê? Vamos ver o matemática moderna, né? Matemática aplicada. Ciência, matemática discreta. Não vai... Aqui, máquina de Turing. Alan Turing é o pai do computador. Computador. A gente vai achar um software aqui, velho. Com certeza tem software. Na página do computador, não tem? Se eu entrar no hardware, eu vou me arrepender? Possivelmente, né? Pronúncia de hardware. Hardware. Hardware, software. Não me arrependi, cheguei no software. Agora a gente vai pro ciclo. Passa por várias etapas, como por exemplo, análise de requisitos específicos. Nenhuma das que a gente tem que chegar, que é o ciclo de vida da liberação do software. Ciclo de vida vai estar nessa página, não tem como não estar, né? Aqui já tem o ver também, não vale. Porra, eu vou ter que entrar em algum software mais específico, né? Sistema operacional, drivers, software, aplicativo. Ah, bicho, ciclo de vida do software. Talvez alguma coisa de produção, né? Acho que na página do software tava melhor, mano. Eu acho que eu vou ter que entrar na página do software de novo. Engenharia de software, talvez seja aqui que a gente vai encontrar. Caraca, mano, acho que os caras só esqueceram de linkar. Desenvolvimento de sistema. Temas, desenvolvimento de software, engenharia de software. Ele não me passa pras etapas, né, velho? Processo de engenharia de software, processo de software, modelo de software, processo de desenvolvimento de software. Era isso? Não! Era o ciclo de vida. Porra! Não é meio que a mesma coisa? Software de qualidade. Software de qualidade. Qualquer coisa a gente volta pro software, tá tranquilo. Dificuldade, mano. Engenharia de software. Processo de software. Padrões de projetos, eu acho que eu vou entrar nesse. Processo de desenvolvimento de software. Não, é a porra do ciclo de vida que eu quero, mano. É uma parte do ciclo de vida, fala pra mim. Engenheiro de software, meu. Foda que quanto mais eu vou clicando, mais coisa fica. Não é possível que não tenha esse tipo, ciclo de vida aqui. A construção de um programa de computador. Nessa página tinha que falar. Pode desistir? Eu acho que se a gente não encontrou nenhuma dessas. Software embarcado. Software embarcado, ele não tem ciclo de vida, mano. Ele não é atualizado nem nada. Cara, eu vou usar o Ctrl F, seja o que Deus quiser. Ciclo. Senão eu era muito burro, velho. Já vou parar, eu desisto desse ciclo. Não teve ciclo de vida. Dá pra eu ver de onde que isso vem?
Liberação, lançamento de software. Cara, é um artigo grande até, né? Ah, aqui tem uma parada na Wikipédia. O que tá linkado aqui? A gente pode entrar nas ferramentas aqui do lado. Ferramentas. Páginas afluentes. De todas as páginas contém hiperligação para essa. Não vai ter nenhuma, mano. Tu vai ver. Ah, não. ReactOS, Mozilla Firefox. Tinha tanta coisa. Versão beta. Meu Deus do céu, eu ramelei demais. Admito que eu desisti um pouco antes da hora, tá? Mas infelizmente vou ter que fechar com essa derrota. Triste, triste, eu fui tão bem pra terminar assim. Tá bom, a vida é desse jeito, a gente só tem que aceitar, mano. E esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado e até mais. Tchau.